Mercado Vial TV, un mundo de máquinas. Segundo día en lo que es FENATRAN 2017, una de las exposiciones más importantes de transporte de cargas. Hoy acá en la parte exterior de lo que es el stand de Mercedes-Benz, obviamente enfocándonos en la línea pesada de camiones, empezando por este modelo que tenemos acá atrás. Apresentamos a un vehículo nuestro 4144, con una adaptación de segundo eixo delantero, en la cual el PBT, el peso bruto total, se eleva para 50 toneladas. Tiene una capacidad de carga líquida de 32 toneladas, considerando el peso del propio, 11.800 kilos con más 6.300 da caçamba. Caminhão de 440 cavalos, 2.200 Nm de torque, um caminhão com um ângulo de ataque perfeito para aplicação em 27 graus que nós temos. É um caminhão extra pesado, né? 8x4, obviamente. 8x4. Cada eixo delanteiro, 9 toneladas de capacidade. Então teríamos 9 e 32, sendo 16 toneladas, compondo 50 toneladas de peso bruto total. A cabina hoje confere um conforto, é um caminhão com um câmbio automatizado, tá? Temos introduzido inovações como partida de rampa, auxiliar de partida de rampa, ou seja, um caminhão com 50 toneladas em partida de rampa, ele não volta. O sistema de freio segura ele por 3 segundos, tá? Para que ele consiga manter, colocar a rotação de torque e sair sem voltar para trás. Isso dá uma segurança e também uma durabilidade de embreagem maior. Todo o conforto com relação a... Nós temos o banco dele com 12 regulagens de encosto, até uma regulagem lombar, porque acreditamos que a severidade da aplicação, ela requer essa necessidade para o operador, o motorista, né? O caminhão possui ar-condicionado, sistema de vidros elétricos para quem necessitar, um sistema de, que chamamos aqui de climatizador, com umidificador de ar, também como opcional para o veículo. Introduzimos para essa capacidade de carga novas rodas e pneus. Pneus 12R 24, roda 24 polegadas, né? Temos introduzido para ele um sistema de escapamento de descarga vertical, algumas proteções que necessitam para a operação, como proteção da chave geral, proteção traseira, que temos para os sistemas de freio, também contemplamos para esta aplicação. Tá? Isso são novidades que introduzimos também para o caminhão, que é possível comprar e adquiri-lo como opcional. Na mineração Brasil, o padrão que se utiliza são caçambas basculantes de 20 metros cúbicos. Para a construção civil pesada, é 22 metros cúbicos, que teríamos aqui no Brasil como padrão de utilização.